Hoje vamos fazer uma customização nesse boneco de camelô. Primeiro precisamos cortar umas partes para poder reposicionar o boneco. Com isso, a gente consegue uma pose mais dinâmica. Com essa massinha que é Durepox, eu vou fechar os buracos das articulações. Nesse momento, o boneco vira uma estátua. Depois que eu passei primer, eu vou repintar ele mantendo as cores originais. Mas para deixar mais realista, eu vou pintando progressivamente com cores mais claras. A base eu vou fazer como se fosse uma rua com muito lixo espalhado. Então esse aqui é o boneco antes da transformação e esse aqui é o boneco depois da transformação. Se curtiu, se inscreve aí.